attention, cause I got something to mention to you. About a young boy who's a preacher's son, and his world was turned upside down. When he heard the needle drop and heard the sound of the music playing, playing. Then became a medicine to heal the world. I became a musician, started giving out my own prescriptions. Group one, group your personal physician. Doctor, I'm feeling sick. Well, I think I got a cure that can handle it. Give me a kick and a snare and a whole lot of soul. The man, snare is the timing to keep its order and plans. The hi-hats sit back and forth like lights up and downs. We ain't ready for a but. Thank God for the melody, so sweet, reminds me where my heart should be. Yeah. Olá, queridos, aqui quem está falando é o pastor Marquinhos Menezes. Eu quero louvar a Deus pelo privilégio de participar do retiro Voe Mais Alto. E eu quero dizer para vocês que foi um tempo muito especial para a minha vida. Nós que ministramos a palavra sempre temos a consciência de que enquanto nós estamos ministrando, nós estamos sendo abençoados por Deus. Foi um tempo especial de quebrantamento, um tempo de confronto, um tempo que eu fiz novas amizades, conheci um povo lindo, um povo forte. E o que eu quero desejar do fundo do meu coração é que Deus complete a boa obra que Ele começou nesse retiro aqui na vida de muitas pessoas, porque eu pude ver no olhar das pessoas aqui o que Deus fez. Pude ver aqui nas conversas, nos abraços que recebi, o que Deus fez. Quero louvar a Deus pela vida do pastor Natalino, que foi o pastor que me deu o privilégio de estar aqui junto com vocês, a toda a equipe, e declarar um tempo novo de Deus para a sua vida, para a sua igreja, e dizer que foi um privilégio para mim estar aqui. Que Deus possa estar tremendamente abençoando e que nós possamos a cada dia voar mais alto que as tempestades, chegar onde Deus quer que nós cheguemos, para a glória do nome do Senhor. Meu nome é pastor Marquinhos Menezes. Quero pedir também, se você puder me abençoar, acessando o meu canal de vídeo chamado Doses de Ânimo. Sempre terá lá de 15 dias uma palavra lá que vai abençoar a tua vida, que vai te fortalecer espiritualmente. Que você esteja orando por mim, que Deus te abençoe poderosamente. Beijo no coração. Tchau.
O Senhor é a minha força, Ele me faz andar por lugares altos. Voe mais alto. Foi o tema desse retiro de jovens de 2014. E nós estamos muito felizes com tudo que o Senhor fez nesse retiro. Olha, uma palavra especial. Esteve conosco o pastor Marquinhos Menezes, homem de Deus, e trouxe uma palavra para cada jovem. E nós pudemos ver o quebrantamento, pudemos ver vidas abençoadas e transformadas na presença do Senhor. Nossa vibe, tudo que nós ouvimos aqui nesse retiro, nós queremos voar mais alto, ir mais fundo em intimidade com o Senhor. Esse é o nosso desejo dos jovens da Cristo Resposta. Esse ano nós fomos desafiados a viver uma vida de relacionamento íntimo, intenso com Deus. Nós queremos que a glória de Deus seja vista nas nossas vidas e vamos sair daqui convictos, cheios dessa esperança. Sair da zona de conforto, sair da apatia da vida, da rotina da vida e buscar experiências novas com Deus. Esse é o nosso desejo, esse é o meu desejo e que Deus te abençoe em nome de Jesus. Valeu! Jesus, amém.